É, meus amigos, nesse belo sábado, o Botafogo está morno no mercado, tá? Temos algumas informações, nada muito relevante, porém já sabemos aí que o Botafogo descartou um jogador que foi oferecido. Além disso, vamos falar também um pouquinho do Gabriel Pires, vamos falar também um pouquinho do Marlon Freitas e vamos aí fazer uma apuração geral de tudo o que está acontecendo no Dia de hoje do Glorioso. Então deixa seu like, se inscreva, ativa o sininho, deixe seu comentário. Além disso, é claro, cara, se você quiser tornar membro do canal, clique aqui embaixo em seja membro, que você pode ajudar a gente aí ainda mais, tá bom? Meu nome é Gabriel, estou aqui mais um dia para trazer atualizações do Botafogo para vocês. Vou soltar a intro e vou voltar falando do Glorioso. <music> É isso, galera. Voltei aqui, como vocês sabem, a gente joga limpo com vocês. Por isso que eu comecei o vídeo falando que o mercado está morno no Botafogo continua aí pelo menos me decepcionando durante o mercado, cara e bem, bem, bem fraco e bem aquém aí dos chivais, pelo menos nas sondagens, tá? Botafogo continua morno no mercado, continua fazendo uma um, uma são de fracas fraca e pô, parece que não entenderam aí o que aconteceu no final do campeonato, né? Parece que o pessoal tá meio disperso, também tá em outro mundo, não sei o que passa na cabeça aí dos dirigentes. Porém, cara, a gente tá trazendo aqui as atualizações que tem, as atualizações que possuem aqui no mercado. A gente está trazendo para vocês e mostrando aí o que está acontecendo glorioso e não será diferente agora. Então, vamos para a primeira. Vou colocar na tela neste momento. embora Tá aí a primeira, ó. Perto de final feliz. Botafogo e Gabriel Pires devem renovar o contrato. então o Gabriel Pires estava aí sendo né, assediado, podemos de, dizer assim, por outros clubes, né? Como Corinthians, Cruzeiro, enfim. Parece que o Botafogo aí realmente vai ser onde o atleta vai permanecer. Era a vontade dele desde o início, já tá adaptado ao Rio, enfim. É botafoguense, então ele vai continuar aí no Botafogo e vai renovar o contrato de empréstimo com o Glorioso até o fim de 2024, tá bom? Gabriel Pires deve mesmo ficar no Botafogo aí, informação do jornal O Globo e do e Tá? O volante pertence ao Benfica, cara Que emprestou o Botafogo no fim de 2023 Com a opção de compra fixada, tá? Como planeja adquiriu o jogador em definitivo, o clube do Negro negociou a renovação de empréstimo que está nos últimos detalhes, né? Como não planeja, na verdade, né? O Botafogo não planeja adquirir o jogador em definitivo no momento, tá? No momento, porém, quem sabe aí, talvez depois do fim de 2024 o Botafogo adquira o jogador. Então pediu aí mais um tempo. Mais um tempo aí do jogador no clube para o Benfica. Cara, o que vocês acham do Gabriel Pires? Eu acho que, assim, do, dos últimos aí, do Eden que passaram aqui, ele é o menos. É o menos culpado, assim, cara. Um dos menos culpados, cara. O problema dele é que ele não joga tanto, né? Ele é um cara que vem aí com lesões e tal, mas no final voltou, não foi dos piores em campo, tem boas jogadas, é um cara que tem uma categoria, mas como eu falei, eu gosto dele jogando mais à frente, não gosto dele jogando ali mais para trás porque ele é um cara muito lento. Então ele tem, aqui, tem que ser aquele auxiliar do camisa 10, digamos assim, né, aquele famoso camisa 8. Aquele cara que vai jogar ali mais pro meio para frente, que ali ele não compromete. Eu acho que em outras posições ele compromete principalmente pela lentidão, cara. Mas tá aí, Botafogo deve se permanecer com Gabriel Pires. Falando de Gabriel, cara, aqui, ó. Gabriel Veron foi descartado, tá, pelo Botafogo. Essa notícia tá fresquinha, tá? Saiu agora há pouco. Tá, o Botafogo descartou o Gabriel Verão, que havia sido oferecido aí ao clube. O Botafogo estava ali em conversas né, sobre um possível empréstimo dele, porém o clube entendeu que tem opções semelhantes ao jogador, tá? Como o Júnior Santos, Matias Segov, Diego Hernandes. Então, o Botafogo aí é, não vai... Investir nesse atleta, tá bom? O Botafogo não vai avançar pela contratação, segundo o site aí do GE, tá? O atacante foi oferecido, mas o Botafogo entende que teriam opções semelhantes no elenco, como Júnior Santos, Matias Segova e Diego Hernandes para a ponta direita. O clube ainda busca reforço para a posição, mas não vai ser o Gabriel Verão, tá? O Gabriel Verão tem até 2027 de contrato com o Porto. Não foi ali uma negociação que se deu bem no Porto, não foi algo que o pessoal lá gostou tanto, tanto que querem emprestar o atleta para ver se valoriza o um atleta, enfim. Então, é, ele saiu do Palmeiras, foi pro Porto, mas está embaixo, não teve chance no time principal esse ano. Então seria uma opção aí pro Glorioso, cara, mas já vimos aí que não será mais, né? Que o Botafogo não... Não fez aí a mínima questão de ter o Gabriel Verão no elenco, cara. O que vocês acham? Vocês acham que o Gabriel Verão poderia chegar aqui e fazer alguma mudança no time? Poderia ser uma opção? Ou vocês acham que o Botafogo tá certo? Que o Júnior Santos, Matias Segovia, é, Diego Hernandes, enfim... Eles dão conta dos recados da ponta direita. É, realmente vai ficar quatro jogadores ali naquele elenco? Eu, eu não sei, cara. Eu não sei. Uh, quatro jogadores no elenco na mesma posição. É, realmente tem que ser um cara para chegar, para ser muito diferenciado. E esse cara não é o Gabriel Verão, na minha opinião, tá? Então, dependendo do salário aí, não valeria a pena. Mas também, cara, o Botafogo no mercado não tá trazendo ninguém, não tá buscando ninguém. Então, o Gabriel Verão seria um fiozinho de esperança aí, que poderia acontecer alguma coisa, mas não aconteceu também. O que, que vocês acharam aí da decisão do Glorioso, tá bom? Deixem aí nos comentários, a gente gosta sempre de valorizar os comentários de vocês, tá? Outra notícia que saiu aqui, galera, é sobre esse cara aqui, tá? O Marlon Freitas aí, esse cara, pô, tá sendo bem criticado pela torcida, principalmente depois da piscadinha contra o Palmeiras, enfim. Ele tá sendo bem aí é, criticado e ele recebeu sondagem aí do Cruzeiro, tá? O Cruzeiro se demonstrou principal interessado no atleta e visa a contratação do Marlon Freitas. Porém, o Botafogo, a princípio, não deve aceitar. A proposta. E aí, vocês cederiam o Marlon Freitas? Vocês venderiam o Marlon Freitas? Emprestariam? O que, que vocês fariam aí do Marlon Freitas? Cara, eu manteria no elenco, não tem não tem por que não manter. Eu acho que ele é um cara que fez muita besteira no final do campeonato. Pô, teve. Assim, jogou mal, besteira que eu digo no, no, em questão de futebol. Jogou mal. É, deu aquela piscadinha na hora errada, no jogo pra todo mundo virado, enfim, cara. Vários e vários lances aí. Que o Marlon Freitas vacilou, mas assim eu acho que é um jogador interessante e entregar também para um, um rival nacional é, depois que o Botafogo contratou o jogador no passado. Então, assim, não sei, eu acho que eu acho que ainda não era o momento. Talvez deixar no banco um tempo, ver aí como ele vai se comportar, enfim, para ver se ele pode voltando aos poucos. Então, eu acho que seria a melhor opção. tá e pra finalizar, temos pelo menos uma notícia boa neste vídeo, cara. Um jogador que o Botafogo tá buscando desde o ano passado, que na minha opinião é muito bom jogador aí. Uma promessa, apesar de ser um jogador com alguns problemas de DM, né? Departamento Médico. Mas eu acho que ainda assim vale a pena é esse cara aqui, ó. Ferreirinha, tá? O Botafogo tem interesse na votação do Ferreirinha do Grêmio, tá? O clube já realizou o contato formal com a equipe gaúcha e com o staff do ponto esquerda e deve intensificar as conversas a decorrer da próxima semana, tá? O São Paulo também é outro clube que quer o jogador. O Botafogo quer muito o Ferreirinha, está buscando o atleta aí. E, cara. Eu acho que é uma boa opção nesse momento pra gente, assim. Eu acho que o Ferreirinha poderia ser um cara que chegaria aí para mudar um pouco a dinâmica. Ele sempre que entrou no game entrou muito bem, inclusive no jogo contra a gente em São Januário, apesar dos vacilos do Botafogo, né? Que inclusive, na minha opinião, deixou de marcar esse cara como deveria. Mas assim, cara, é um jogador que para mim é um possível craque, é um cara que tem muita habilidade, é um cara que muda jogo, é um cara que poderia descer no mínimo, no mínimo, um banco do Vitor Sá, que seja, que entraria no segundo tempo e... e... Assim, daria outra dinâmica à partida. Então... Ferreirinha é uma notícia aí boa até então nessa janela, tá bom, galera? O vídeo de hoje foi esse. trouxemos aí as informações que tivemos aí as informações do dia de hoje. Como eu disse, o Botafogo muito morno no mercado, ainda engatinhando bastante. Só o Ferreirinha aqui que me deu animado. O resto assim, notícias mais do mesmo, nada demais. Mas trouxemos fizemos uma função aí de mostrar para vocês tudo que está acontecendo no mercado do Botafogo. Quero pedir para vocês, cara, deixe seu like, se inscreva, ative aí o sininho que ajuda muito a gente, tá? Então aqui até mais uma vez aqui, ó. Pra vocês aí ajudarem o canal, tá bom, galera? É isso. Meu nome é Gabriel. Trouxe mais uma vez vídeo do Botafogo pra vocês, com notícias, com tudo. Muito obrigado pela sua audiência. Voltamos mais tarde aí com mais informações. Se inscreva no canal e fique atento aí a tudo que postamos aqui, tá bom? Muito obrigado, fico por aqui. Um grande abraço.